rapaziada, vamos de baratinar Mumuzinho. Vou tocar de uma forma bem simplificada para você iniciante. A cifra vai estar em cima, é só acompanhar. Rapaziada, se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha o vídeo. Para você iniciante que está a fim de evoluir no cavaquinho, o link do nosso curso está abaixo do vídeo. Para você que está assistindo no Facebook, o link está acima do vídeo. Para você que está no Instagram, está na bio. Um forte abraço, até mais.